dois, todo mundo pegou um? Aí eu passo o quinto acima, eu peguei esse da. Ui, uma coroa. Ah, uma coroa dourada, Vivian. Eu ganhei uns bônus. Eu ganhei um carro. Eu vou viajar pro Brasil. Vai, conta o tista agora. Eu ganhei um tista pra passar. Eu passo a coma. Eu ganhei um baralho. Oh, eu não ganhei foi nada, gente. Ah, aqui é a história do cara que inventou. Eu também.